Pera, beleza. Aqui tá falando com vocês, amantes games, outra vez mais um canal. E saiu, pessoal, 0.12 aqui pra vocês. Pode ver, pessoal, que saiu hoje. A configuração tava certa aqui. Aqui, ó. Agora dá pra customizar no meu customizar, porque deu pra show no Minecraft. Mas deixa tudo que eu quero ver aqui. Agora tá adicionando outras coisas. Neve. Ufa, eu não sou dourado. Deixa eu ver aqui, né? Pessoal, olha o jogo aqui, ó. Agora nem de neve, nem de tá bugado, né? Uma cabeça de abóbora. E aqui, ó. Aqui, ó. Dá pra pôr shift. Tem uma barra de comida. E sobe. Colinho de neve. Colinho de ferro. Esse equipamento. Eu tô com medo de todo mundo pra agora. Pra ver se eu vou colocar cabeça. Neve. Não. É melhor que ninguém todo mundo. Olha o dólar vai ter 100%, ó. Aqui, ó. Oxi. Será que poção é essa? Não é uma poção. Aqui, ó. Vamos lá pro Nemo. Eu tenho cheguei. Só que não adiciona os mobs ainda. O Winter Skeleton e o Coelho ainda não foi adicionado. Só adiciona o Gash e o Blaze. Opa. Deixa eu mostrar pra vocês o Blaze, né? Porque o Blaze é mais da hora no Nether. Ah, sobe. Aqui, ó. O Spaw, o Celote. Aqui, mano. Blaze, Guest, Magma Cool. Ó, Guest. E Magma Cool. Só que não adicionou. Adicionou isso. Não adicionou item certo. Por enquanto. Então é isso, pessoal. Espero que não vou voltar lá. Espero que tenha gostado desse vídeo, se gostou deixa um like, dessa informação muito importante, muito da hora mesmo, e eu vou botar na descrição. Tchau. Vamos lá, falou.